Mais um vlog começando aqui no canal. Hoje, como vocês viram aí no título, eu vou tirar pra criar conteúdo. Então eu vou compartilhar com vocês como que eu tô fazendo pra tirar as minhas fotos sozinha, pra gravar os vídeos sozinha. Então eu vou compartilhar as minhas dicas, como que eu faço e como que vai ser a rotina de hoje também. Como vocês viram no último vídeo que eu postei, eu tô fazendo um desafio de 30 dias de look todo dia lá no Instagram. Então todo dia eu tô postando uma foto lá de um look, enfim. Na semana passada, que foi a primeira semana em que eu gravei o último vídeo, eu tava fazendo um look por dia. Então todos os dias eu me arrumava, eu tirava as fotos. Nessa semana, a partir de agora, eu quero tentar ver se eu faço mais de um look por dia, sabe? Pra já aproveitar, otimizar mais o meu tempo. Então vou tentar fazer isso hoje. Mas aí vamos ver, né, como que vai ser a rotina, gente. Porque um dia de cada vez, e todo dia tem alguma coisa diferente, então a gente não sabe muito o que vai acontecer, mas é isso que eu tô planejando. Tanto é que, como vocês viram, eu já organizei alguns looks aqui, e essa é uma dica. Pra me facilitar, eu já experimentei esses looks e sei que ficaram ok, que eu gostei. Então eles estão aqui separadinhos. E, gente, uma coisa pra mim é que eu gosto de organização. E aí, quando eu tô fazendo essas coisas, nesses dias assim que eu tô tirando esses looks, eu gosto que fique pelo menos um pouco mais organizado o meu quarto. Tem hora que não dá, tem hora que vai ficar uma bagunça. Mas, gente, eu fico agoniada de ter muita coisa espalhada, sabe? Então aí já deixei aqui tudo separadinho pra que visivelmente fique melhor. Aí eu fiz a maquiagem aqui, maquiagem que eu sempre faço, essa aqui. Quero até trazer depois pra vocês, viu? Um vídeo mostrando como que eu faço ela, mostrando os produtos que eu tenho usado. É, o cabelo ainda tá aqui no coque, eu só arrumei hoje cedo, mas já deu até uma bagunçadinha. Com cada look eu vou vendo o que eu faço no cabelo. Por isso que eu não ajeitei aqui de novo. E agora então eu vou almoçar e vocês vão me acompanhar nesse dia hoje. Gente, já tô aqui com outro look. Coloquei esse look que eu montei com esse moletom aqui, com essa manga bufante que eu comprei. E eu simplesmente estou apaixonada. Gente, sério, olha essa blusona aqui. Eu pedi até o tamanho G, ficou bem grandinha, assim, tipo, o elástico aqui, ele não tá ajustadinho no corpo, mas eu amei ele grandão. Sabe, eu acho que essa é a graça dele, né? Ele faz o look já. Aí eu coloquei com essa sainha jeans aqui, mais desfiadinha aqui embaixo. Aí agora eu preciso ver o que, que eu vou fazer no cabelo. Ah, vou colocar também esse colar aqui, com essa corrente dourada, que ficou muito legal aqui. Ó, olha isso, gente, sério. Amei demais. Hoje é provável que todas as roupas que eu for experimentar aqui vai estar de cabelo preso, porque meu cabelo não tá legal, sabe? E nesses dias eu tô até gostando mais de ficar de coque, porque eu acho que chama mais atenção aqui pro look. E uma coisa que eu faço muito, que é uma dica assim pra gente que vai, pra quem vai tirar foto ou gravar algum tipo de vídeo, eu sempre pesquiso inspiração no Pinterest e no Instagram também. No próprio Instagram eu vou salvando muita coisa ali naquela ferramenta de salvar, sabe? Aí no Pinterest eu sempre vou salvando algumas inspirações de looks e de poses também, sabe? Então aqui você encontra muita coisa, assim, pra que inspire a gente a montar uma composição e pra que inspire na hora das fotos também. Você tá olhando ali, vou fazendo as poses, enfim, e olhando, sabe? Você pega uma referência muito legal, eu gosto muito de fazer isso. No look, por exemplo, eu tô vendo muito no Pinterest essas botas mais altas, sabe? Aqui o Naí, que é uma cidade mineira e tudo, essas botas altas eu não usava, assim, nem era por conta do frio e tudo, mas é porque por conta aqui do sertanejo, entendeu? Do show sertanejo que a gente ia, nas expoagros da vida, entende? Mas aí eu achei uma bota ali, uma bota preta que eu tenho, que eu acho que vai ficar legal aqui. E aí eu vou me colocar assim, como gringa aqui, tá vendo? Ou as inspirações aqui, gente, tá vendo? Fica muito legal, fica muito estiloso. Gente, tô me olhando aqui, tô muito lembrando da expoagro, quando a gente ia nessas festas aqui, no show sertanejo que tem aqui o Naí, era isso aqui que dava. Aí eu tô muito lembrando, assim. Mas eu acho que eu gostei, porque ficou diferente, sabe? Serve de inspiração também. Acho que eu vou ficar com ela. Festa junina. Tô lembrando das festas juninas, ó. Fazer um cachorro quente, um pastel. Estou pronta. Gente, agora eu já tô aqui no escritório, que é onde eu vou tirar essa foto. Na verdade, eu vou tirar algumas fotos, mas eu quero gravar um Reels. Então as coisas aqui já estão mais ou menos preparadas, porque como eu tô tirando muita foto nesses dias, eu já passei as coisas que ficavam de cá pra lá, pra deixar essa parede lisa pra fazer essas fotos, pra fazer esses vídeos. E isso é uma coisa também, uma dica, para que a gente sempre pense nas composições.
Além de arrumar um look, de arrumar poses, a gente precisa ver o que que faz sentido, o que que compõe ali quando a gente fala de cenário, né? Quando a gente fala do que tá por trás também da foto, do vídeo que a gente quer tirar. Isso faz muita diferença. E como esse look aqui, eu acho assim, ele já tem um moletomzão, já tem essa bota, enfim, acho que já tá chamando a atenção. E pro vídeo do Reels que eu quero fazer, que eu quero fazer uma transição ali, enfim, alguma coisinha assim, faz mais sentido que eu tenha aqui, que eu não quero também, eu vou abajur aqui, que eu tenha uma parede lisa. Vocês vão ver se tudo der certo. Daqui a pouco eu conto se vai dar certo. Vocês vão ver isso no meu Instagram. Então, se você não me segue, vai lá no Instagram pra ver esses looks, pra ver esses resultados do que a gente vai fazer aqui hoje. Aqui os videozinhos que eu acabei de gravar já, porque eu quero postar esse vídeo hoje e eu quero ver se ele ficou legal, se vai dar certo aqui. O que eu gosto de fazer é sempre colocar as prioridades do meu dia, ver o que é prioridade em cada dia e o que eu preciso fazer e fazer o que eu preciso fazer logo, sabe? Eu quero registrar mais alguns looks, mas esse aqui é o que eu tenho pra hoje, então eu já vou fazer ele logo pra eu já ficar mais tranquila, pra depois eu partir pros outros. Então vamos ver se deu certo aqui. Gente, socorro, uma edição é tudo, sério. Quando a gente tá aqui gravando, parece muito ridículo, mas depois da edição é outra coisa. E deu certo o vídeo aqui. Agora eu vou passar pro celular, já dar uma editadinha, colocar algum filtro, alguma coisa assim que eu gosto. Ah, inclusive eu não tirei foto com esse look, eu ainda quero tirar foto. Então depois eu vou tirar as fotos e depois pro outro look. Pegando água ali pra mim, mas eu tava editando o vídeo, gente, eu amei o resultado, assim, ficou super legal e dá pra gente fazer tanta coisa sozinha em casa, sabe? Foi com a câmera, mas super dá pra gente fazer isso com o celular, sabe? O que eu fiz ali, mas dá pra gente fazer muita coisa sozinha, sabe? Ficou umas transições bem legais no vídeo e sozinha. E a água está derramando. Peguei a água ali, mas gente, eu não quero deixar aqui assim que, nossa, é muito fácil tirar fotos sozinhas e sempre vai ser super tranquilo, não. Eu falo isso porque, por exemplo, na sexta-feira eu tava tirando as fotos aqui, eu ia tirar assim uma foto super básica e nada dava certo, sério. Foi um dia assim que parece que nada dava certo mesmo, então tem dias que não vai rolar, sabe? Mas se você tira um tempinho a mais, hoje eu tirei à tarde, né, pra ficar por conta disso e tudo, com calma, com paciência, pesquisando referências, pesquisando inspirações, então aí sim, sabe, é outra coisa. Mas essas dicasinhas que eu vou dando aqui pra vocês no decorrer do vídeo, eu acho que já fazem muita diferença pra que a gente crie um ambiente também que favoreça essas fotos, esses vídeos, essa criação de conteúdo. Vou partir pra as fotos agora e vamos lá para algumas dicas. Luz, gente, iluminação. Eu tô usando esse ring light aqui, foi até a Ana Lídia que me deu, porque ele não tem mais tripé, só que eu botei nesse banco aqui, ó, e ele tá ficando aqui, tá ficando super ótimo, assim, pra mim tá perfeito, esse ring light é perfeito. Mas, ok que não vai ser todo mundo que vai investir, né, numa iluminação, tanto é que eu tava sem aqui, tava fazendo várias coisas, gravando vários vídeos, como vocês tinham visto, isso aqui acho que tá aqui desde semana passada, sabe? Sabe isso aqui, gente? Janela, luz natural. Na verdade, nesse quarto aqui, como vocês vão ver, tem um muro, então não entra tanta luz natural. E por mais que essa luz aqui seja maravilhosa, a luz natural não existe nada igual. E essa é a dica. Pra foto, pra vídeo, iluminação faz muita diferença. Vou dar um exemplo aqui mesmo onde eu tô. Olha só. Aqui eu tô de frente, né, pra luz. Mas
Por exemplo, se eu tivesse aqui assim, tá vendo que tá dando sombra nessa parte aqui do meu rosto? Enfim, então assim, dependendo do lugar que a gente vai ficando, a luz não vai favorecendo muito a gente. Tá com essa câmera aqui, ela vai adaptando, né? Mas dependendo do lugar, gente, a luz não favorece. Dependendo assim, fica sombras aqui, ó, tá vendo? Outra coisa é o tripé. Eu uso esse tripé aqui, posso deixar o link dele pra vocês. Eu gosto demais dele. Ele é super prático, ele fica grandão assim, mas se eu diminuir aqui, ele também fica bem menor. E aí aqui, ele faz assim, por exemplo, pra conteúdo do Instagram, né, que eu gravo em pé. Aqui vai mexendo, dá pra você mexer aqui. Mas também dá pra viver na gambiarra. Por exemplo, esse ring light tinha o tripé. Como eu disse, né, estragou ali e tudo. Aí eu já peguei esse banco aqui que é maior. Às vezes eu empilho um banquinho numa cadeira ali. Enfim, coisa assim, sabe? Gambiarra mesmo, que fazem parte. Mais fotos foram. Agora eu vou dar só uma ajeitada aqui nas peças que eu já usei pra ir pro terceiro look. Eu sou a que tava de coturno, mas aqui eu uso esse salto, duas tiras também. Eu tava louca pra fazer um look com esse salto aqui, que é muito lindo. E aí coloquei um short, um blazer, uma camiseta e uma bolsa preta. Fiz uma pausa aqui agora, tirei aquelas últimas fotos lá. A Lídia me chamou pra gente tirar umas fotos numa árvore que ela viu, que ela gostou muito, aí a gente vai agora. Enquanto isso, eu vou comer cajamanga. Eu amo, gente, gosto demais. É bem azedinha e eu amo fruta assim, com sal, nossa. Gente, olha quem tá dirigindo aqui. Ai, agora eu vou ficar nervosa. Eu nunca dirigi com ela. Eu não tô nem acreditando. Pois é, gente, aqui, ó. Tô se achando também aqui. Tô um pouco assim, né? Minha sessão fotógrafa aqui foi, gente. E eu arrasei, viu? Arrasei, Ana Lídia, como fotógrafa? Gente, eu amei as fotos. Ficaram lindas. Arrasei. Confira lá no meu Instagram. Gente, cheguei em casa agora das fotos e rendeu, viu, hoje os conteúdos. Fiquei muito feliz de ter feito tantas fotos, de ter gravado e agora, por último, ainda ter feito mais fotos. Então, assim, foi bem mais do que eu esperava hoje. E que bom, porque a semana já tá cheia aqui, então é bom que renda, assim, né? E os próximos passos, depois de tirar as fotos, de fazer os vídeos, é ir pra edição, que vocês sabem que é uma parte que eu sou apaixonada e que eu vejo que é muito importante mesmo, como vocês viram mais cedo, né? Eu editei aquele primeiro videozinho. É assim, sabe? É sempre assim. Então é tirando e depois editando, seja com os vídeos, seja com as fotos também. Meu braço doeu de ficar com a câmera. Então assim, agora no decorrer dos dias, né, que eu for postando as fotos, eu vou
antes de tudo editando, fazendo a edição. É uma parte do meu trabalho, não só aqui no meu canal, no meu Instagram, mas é o meu trabalho no canal da minha irmã, que eu fico responsável pela edição dos vídeos. Então é uma parte muito importante pra mim, assim, que eu dou muita importância. Mas o dia hoje agora de criação de conteúdo que eu vou fazer é postar o look de hoje, porque depois já começa a minha aula, enfim, aquela rotina da noite de sempre aqui. Ah, gente, que bom pra quem ficou até aqui, porque uma das dicas que eu até lembrei que eu tinha anotado aqui é que pra fazer as minhas fotos eu uso o temporizador. A câmera que eu uso, ela tem uma função Wi-Fi. Eu tô usando a T6i? É essa aqui que tá aqui na tela, que eu tô usando pra tirar as fotos. A que eu tô gravando vlog é a G7X. Então, basicamente são essas duas câmeras que eu vou usando e aí às vezes eu vou intercalando, enfim, mas basicamente são essas. E as duas têm essa função Wi-Fi, então quando eu quero tirar foto eu uso ela e aí eu vou olhando, me vendo aqui pelo celular. Então aí já facilita muito. Acredito que quase todos os celulares hoje também tem, né, essa função do temporizador, o que já ajuda. Mas se não, uma dica é você fazer vídeos e tirar um print do vídeo, sabe? Porque aí você consegue fazer várias poses e pegar as partes que você mais gosta. Essa é a última dica aí. Então, pra quem assistiu até aqui, até essa última dica, comenta aqui embaixo que eu quero saber. Se você tá assistindo esse vídeo e não tá inscrito aqui no canal, te convido a se inscrever, a ficar por aqui com a gente. Temos vídeo novo, gente, toda quinta-feira ao meio-dia, então não percam. Me segue lá no Instagram, porque ainda tem muito look pra ser postado desses 30 dias e pra vocês conferirem também os resultados de hoje. Até semana que vem!